É isso aí, galera. E olha só o que chegou pra gente. Que legal, hein? Acabou de chegar. É uma caixinha. Vamos ver o que tem aqui daqui a pouco. Mas antes, ó, vou mostrar pra vocês a minha nova interface de áudio. Essa é a Arcano OT2. Tem vídeo dela aqui no canal. Vou deixar aqui em cima aí pra você assistir na descrição. E eu vou trocar, gente, esses botõezinhos aqui, ó. Já fiz o pedido. Acabou de chegar, então vamos lá, porque eu vou trocar esses botões agora. Fiz o pedido lá na Shopee, já chegou. Vinheta no canal e vamos que vamos. Vamos lá, vamos aqui abrir a caixa então, para ver os botõezinhos que chegou, né? Eu comprei os botões preto, tá, gente? Para ficar mais bonitinho, né? Porque esses botões aqui dessa plaquinha aqui é magnífica. Essa interface de áudio é muito massa. Ela é muito boa, gente. Só que esses botões dela são muito feios, né? Então, eu comprei esses botões. Vou deixar o link aí da compra que eu comprei na Shopee, tá bom? Vou deixar o link aí na descrição. Vamos abrir aqui rapidamente, dá um pouquinho de trabalho aqui para abrir. Pronto, já estou abrindo e olha aqui tem uma nota fiscal, né, que é a obrigação aí dos aplicativos. E tá aqui, essa caixinha aqui veio com 10, salvo engano, veio com 10 knobs, tá, veio com 10. E olha só, gente, muito bem embalado, olha aqui os botõezinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso mesmo, veio 10. Muito bem embalado, ó. Muito legal, hein? Bacana. Aqui a caixinha eles colocaram um volume aqui de papel para não ficar batendo aí durante o transporte, né? Não ficar riscando aí os knobs. Tá aqui os knobs, vamos abri-los. Pronto, olha aqui, galera. Olha aí, esses são os knobs, são os botõezinhos aí. Olha que legal, eles têm uma bordazinha cromática, né, no croma. Que legal, cara, olha como são lindos. Como aqui na nossa interface temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 botões, eu vou trocar todos os 6. Esse grande aqui eu não encontrei, vou deixar ele assim também, que ele tá pretinho, tá bonitinho, né? Bom, gente, para trocar é muito fácil, tá? Eu vou apenas pegar aqui e vou puxar assim com a mão, ó. Eu consegui tirar um esses dias puxando assim com a mão. Ah, pronto, ó. Puxei um com a mão. Vou regular aqui o volume no menos, ó. Regulei no menos. Vou vir com o outro, com o botãozinho aqui. E vou colocar aqui no volume menos. Ele tem que encaixar aqui direitinho. Vamos ver, a gente vai sentindo aqui, ó, o encaixe dele. Olha que legal, ele é até mais alto, ó. Pronto, já encaixei. Olha que legal, que diferença, hein? Vai dar uma diferença enorme. Vamos tirar aqui os outros, ó. Pronto, eu vou tirar todos e vamos ver como que vai ficar. Esses botões que veio da Arcano são muito feios, né? Eles podiam alterar essa personalização, né? Alterar esses botões, porque são muito feios. E olha só, tirei todos. Vamos colocar todos aqui no volume menos, para a gente saber a regulagem certa aqui. Vou pegar mais um, coloquei ali a setinha no volume menos, e ele já praticamente encaixa, gente, ó. Ele encaixa direitinho, ó. Tá? Não precisa fazer muita força. Olha só, ó, encaixou certinho. Vamos colocar aqui volume menos, vamos colocar mais um aqui. Ó, aqui tá no volume menos certinho. Ó, tá vendo? Tá certinho aí, Juninho? Tá certo? Olha que legal. Tá, meu filho? Todos têm o mesmo tamanho. Aparentemente, todos têm o mesmo tamanho. Então, vamos ver se vai... Olha que legal, tá ficando lindo, hein, a minha interface.
Tá ficando linda. Vamos colocar aqui um volume menos. Apertar. Gente, é muito fácil fazer esse processo, tá? E ela encaixa direitinho. Incrível. Incrível mesmo. Opa, caiu aqui um botãozinho. E é bom que vai sobrar mais 4 botões ali, né? Para mim utilizar, se eu quiser colocar em outro aparelho aí. Eu vi o pessoal colocando naqueles receivers, né? Aqueles receivers mais antigos. Então, ó, esse aqui não ficou muito certinho não, ó, dá para ver? Esse aqui, ó, não ficou muito certo. Eu vou retirar ele. Vou colocar de novo, apontando ali para o número 0. Ó. Agora sim. Agora ele ficou certinho. E olha só. Pronto. Já estamos aqui. Vou apertar todos. Dá mais uma apertadinha aqui. Para eles ficarem mais ou menos na mesma altura, né? E olha só, galera. Olha que linda que ficou a nossa interface Arcano OT2. Que legal, hein? Olha aqui o volume dos microfones, volume das guitarras ou do teclado, né? Lembrando que tem vídeo aqui no canal, eu mostrando aí a nossa placa, mostrando o funcionamento dela, né? E olha só, ficou muito linda. Ficou linda. Tá aqui os botões antigos, mostra aqui, Juninho, os botões antigos dela, né? E sobrou mais 4 botõezinhos aqui que eu vou guardar. Esses aqui também eu vou guardar todos. E olha só como vai ficar aí na nossa bancada, na nossa mesa de trabalho. Ficou bacana ou não ficou? Deixa aí nos comentários a sua opinião, se você gostou. Também vou deixar o link da loja onde eu comprei esses botõezinhos, esses knobs, né, que se chama, é knobs. Vou deixar o link da loja, a compra aí. Lembrando que eu não estou ganhando nenhum centavo aí para fazer a divulgação da loja, nem nada disso. Né? Eu estou apenas divulgando aqui essa personalização da nossa mesa, que eu vi muitas pessoas já fizeram isso, né? Já fez isso nessa interface de áudio, que é uma excelente interface. Só que ela é feia, né? Ela estava feia com aqueles botões. Eu vi o pessoal fazendo, falei, vou fazer também, porque vai ficar muito mais show de bola. Ficou linda! Eu adorei. Ficou linda, muito obrigado. Deixa o like no vídeo e se inscreva no canal. Muito obrigado, valeu!